Olá, como vão os estudantes da Bíblia Sagrada que se encontram comigo aqui em vários vídeos, né? Nós temos aí hoje um novo estudo dessa nossa série que estamos fazendo, baseado nesse guia de estudo sobre o grande conflito, né? A lição da escola sabatina. E não apenas na lição, mas também no livro O Grande Conflito. Uma saga milenar e seu final surpreendente, né? Pouco a pouco estamos avançando nessa linha do tempo, através do cristianismo, e pretendemos chegar até a volta de Jesus e vermos o que vai acontecer depois ainda, por ocasião do milênio e da nova terra, tá bom? Esse é o nosso quinto estudo de uma série que pretendemos fazer de 13 estudos. O título de hoje: Fé contra todas as dificuldades. E se você não tem a lição da Escola Sabatina, você pode acessar esse link que está aqui embaixo e você poderá acompanhar o estudo conosco de forma mais fácil e dinâmica, na verdade. Também eu vou deixar aqui o link também do Grande Conflito, para que você possa baixar, possa ler. Mas é claro, se você for até uma igreja adventista, você vai poder obter esse livro graciosamente, ou numa loja da Casa Publicadora Brasileira, em diversas capitais do Brasil e mesmo cidades do interior, você vai encontrar esse livro, o livro Grande Conflito, da autora e escritora Ellen G. White, tá bom? E eu peço a vocês que se inscrevam no canal. Eu quero aumentar o número de estudantes. Eu gostaria que muitas pessoas estivessem estudando a Palavra de Deus conosco. Temos aqui vários vídeos sobre profecias. Estamos estudando agora o livro de Daniel. Já fizemos 6 capítulos. Estamos agora entrando no 7º capítulo de Daniel. E olha, eu já adianto, ao terminar Daniel, vamos para o Apocalipse. Vamos estudar as profecias da Bíblia Sagrada. E se você tiver alguma dúvida, por favor, coloque aqui nos comentários a sua dúvida, o seu comentário, a sua sugestão, e a gente vai tentar, obviamente, responder. Eu acho interessante que algumas pessoas escrevem de lugares distantes, né, de outros países, e fazem perguntas e sugestões. Eu fico muito contente com isso, tá bom? Também compartilhe com outras pessoas, para que outras pessoas também sejam abençoadas pelo estudo da lição da Escola Sabatina e do Grande Conflito e outras profecias também. Bom, hoje nós vamos estudar aqui no livro Grande Conflito. O estudo está baseado, né, no Grande Conflito, mas hoje especialmente são os capítulos de 7 a 11. 7 a 11. Nossa, é bastante coisa, hein? Eu tenho tentado reduzir o tempo de fala aqui, mas está difícil, né? Está difícil. Bom, antes da gente iniciar o nosso estudo, sempre que a gente vai estudar a Palavra de Deus, né, é importante que a gente ore ao Senhor, pedindo sabedoria, pedindo a intuição do Espírito Santo, a iluminação do Espírito Santo, para compreender o que Deus deixou aqui na sua palavra, não é verdade? Então, vamos orar. Querido Pai Celestial, estamos felizes por termos a Bíblia Sagrada à nossa disposição e termos liberdade para estudá-la. Muito obrigado por nos deixar essa lâmpada, que é a Palavra de Deus. Divino Espírito Santo, nos dê entendimento e sabedoria ao estudarmos neste momento. Abençoe a cada um que assiste esse programa, que eles possam sentir a Tua presença no momento desse estudo. Eu te peço em nome de Jesus. Amém. Amém. Bom, já vimos em estudos anteriores que quando Jesus criou a igreja nesse mundo, houve intensa perseguição. Inicialmente pelos próprios judeus, né? Lembra-se de Paulo, um perseguidor ali. Na verdade era Saulo, né? Depois houve uma mudança no seu nome. Depois a perseguição se intensificou por parte dos romanos. Milhares de cristãos foram mortos apenas por quererem adorar a Jesus Cristo. Nós vimos, inclusive, que houve um momento da história que um imperador romano chamado Constantino, ele se tornou cristão
E isso fez com que a perseguição cessasse. Mas teve um problema. Heresias começaram a entrar dentro do cristianismo, né? Foi aquele período que eu falei que as profecias do Apocalipse descrevem como cavalos coloridos, né? Branco, a pureza, né? Mas chega um momento que o cavalo fica preto. Ou seja, as heresias, a escuridão entrando dentro do cristianismo, né? Nós estamos vendo na nossa linha do tempo que partimos lá da época de Jesus Cristo, quando ele fundou a sua igreja, o cristianismo, a perseguição do Império Romano, a conversão de Constantino, lá no ano 313, aí heresias começam a entrar dentro da igreja, né? Aí vimos também que o papado ou o bispo de Roma se torna então o líder natural da igreja cristã medieval. E aí o papado é estabelecido no ano 538, né? Isso no século V, né? O bispo de Roma se torna então proeminente, se torna o líder da Igreja Católica Apostólica Romana. Mas o problema é que ele adota várias heresias que os imperadores romanos cultivavam. E o pior, a igreja medieval dominante começou a perseguir aqueles que pensavam diferente dela. E milhares de cristãos fiéis que simplesmente queriam adorar de acordo com a Bíblia Sagrada, obedecer à palavra de Deus, eles foram mortos apenas por quererem seguir a palavra de Deus. Por isso que na lição passada eu dei o título de Uma Igreja que Persegue, porque a igreja começa a perseguir os cristãos que pensavam diferente. Mas, apesar de todas as dificuldades, sempre houve um remanescente fiel. É por isso que o título que eu dei hoje é Fé contra todas as dificuldades. Fé contra todas as dificuldades. E que dificuldades que eles tiveram, viu? Nós vimos que algumas pessoas pagaram com a própria vida. Foram queimadas, foram mortas. Nesse período sofreram perseguições, alguns foram jogados no calabouço, nas prisões, né? E o crime? O crime era ser fiel à palavra de Deus. Eles eram dignos do nosso verso para memorizar, que aparece no nosso guia de estudo. Vamos ler o nosso verso, está em Salmo 119, verso 1. Guardo a tua palavra no meu coração para não pecar contra ti. Nós chegamos então agora ao período da reforma no cristianismo. E a característica principal desse período era que os chamados reformadores tinham cinco pilares, cinco ali fundamentos mesmo. O primeiro deles, sola scriptura, somente a escritura. Eles aceitavam somente a palavra de Deus. Não aceitavam a tradição, não aceitavam palavra de padre, de papa, de líder nenhum. Apenas a escritura, a Bíblia Sagrada. Segundo, solo gratia, somente a graça de Cristo. Somos salvos pela graça, não pelas obras. Nada de penitência, nada de promessa, pagar promessa, nada de velas, esse tipo de coisa para eles não. Somente a graça, a graça. Sola fide, somente a fé, fé em Jesus Cristo, né? Fé em Jesus Cristo, fé na palavra de Deus, fé no Deus verdadeiro, Criador do céu e da terra. Solo Christus, somente Cristo como Salvador. Não imagens, não santos, não intermediários, não, apenas Cristo. E só lhe deu glória, somente glória a Deus, glória somente a Deus. Não é? Vocês viram que vários capítulos do livro Grande Conflito tratam desse período. Então é muito difícil, numa lição, aqui num vídeo, a gente conseguir passar todos os episódios que aconteceram ali. Mas eu quero destacar aqui um trechinho do nosso guia de estudo, a lição da Escola Sabatina. Diz assim: a Bíblia foi a base da fé dos reformadores e a essência de seus ensinos. Eles entendiam que lidavam com a inspirada palavra de Deus, a qual vive e é permanente, conforme 1 Pedro, capítulo 1, 23.
amavam cada palavra. Quando liam suas páginas e acreditavam em suas promessas, a fé deles era fortalecida. Quando a gente abre o livro Grande Conflito, nos capítulos 7 e 8, vai tratar da vida de Lutero. Vamos colocar aqui na nossa linha do tempo do livro Grande Conflito, Lutero. Lutero viveu entre os anos 1483 e 1546. E ele foi um personagem chave na Reforma Protestante. Vejam, nós temos alguns títulos diferentes do capítulo 7 e 8 nas versões que eu tenho colocado do Grande Conflito, né? Então vamos ver esses títulos. No Grande Conflito de Capa Cinza, que é o mais atual, que é vendido atualmente, o capítulo 7 é Lutero, o homem para o seu tempo. E o capítulo 8, em defesa da verdade. No Grande Conflito que encontramos aqui na internet, o 7 é a influência de um bom lar, o lar de Lutero, que fez dele uma pessoa poderosa na palavra de Deus. E o 8, o poder triunfante da verdade, da palavra de Deus, né? No Grande Conflito do Projeto Esperança, o capítulo 7 tem o título O Líder e o capítulo 8, A Controvérsia, porque aí houve um choque de Lutero com a Igreja Católica Apostólica Romana, por isso que tem o nome protestante, houve um protesto e houve um choque. E na versão para os jovens e adolescentes, o capítulo 7 é Lutero, o homem para a sua época. E o capítulo 8, Defensor da Verdade. Eu destaquei aqui no capítulo 7 um trechinho que eu gostaria de ler com vocês. Diz assim: Lutero foi o homem para o seu tempo. Por meio dele, Deus efetuou uma grande obra para a reforma da Igreja e esclarecimento do mundo. Os que apresentam a verdade para esse tempo não devem esperar ser recebidos com mais favor do que o foram os primeiros reformadores. O grande conflito entre a verdade e o erro, entre Cristo e Satanás, há de aumentar em intensidade até o final da história deste mundo. Então veja, ali na página 120, no capítulo 7, a gente vê que Deus utilizou Lutero para uma grande obra. E vemos que, no final dos tempos, pode acontecer a mesma coisa. Essa intriga, na verdade, não é uma intriga entre homens e homens. Começou no céu, como vimos aqui. Há uma batalha entre Cristo e Satanás, entre os anjos maus e os anjos bons. E, consequentemente, estamos no meio desse grande conflito, né? Existe uma série que trata dos heróis da fé, os heróis da história do cristianismo. E um dos episódios, que se encontra até no canal aqui Chegou a Hora, trata desse período de Lutero. Na verdade, existem vários documentários, filmes até, sobre a vida de Lutero, que eu acho que vocês deveriam assistir, porque você vai ter uma ideia melhor de quem foi esse personagem, né? Eu quero colocar aqui um trechinho do vídeo Heróis da Fé, que trata de Lutero, para conhecermos um pouco mais da vida desse reformador. Ele foi escritor, teólogo, compositor, reformador e talvez a figura religiosa mais conhecida do século XVI. Seu nome, Martinho Lutero. Foi prezado pelas multidões alemãs, porém insultado pelas autoridades da Igreja Romana. Filho de um mineiro rico, explorador de cobre, chegou a talvez ser o principal motivador do maior dos períodos religiosos, sociais, políticos da história europeia. A Reforma.
É provável que os europeus que viviam no começo do século XVI tinham pouca noção das mudanças que estavam por arrebatar os conceitos da vida medieval. Calcula-se que 80% deles ainda cultivavam a terra do mesmo jeito que os fizeram seus antepassados por 1000 anos. Contudo, os sinais denotavam que uma mudança era iminente. A invenção da imprensa por Johann Gutenberg, a elaboração do papel e o espírito geral de investigação que a Renascença fomentou. Até o ano 1450, a Europa possuía menos de 100 mil livros. Para o ano 1500, o número havia aumentado dramaticamente a 9 milhões. Uma das maiores consequências do trabalho de Gutenberg foi que a Bíblia cessou de ser exclusivo domínio dos ricos e do clero. Nas mãos do povo comum, as escrituras fariam desaparecer a escuridão que envolvia a Europa. Elevando-se acima dos reis e seus súditos, encontrava-se a igreja medieval. Esta era o centro de influência de cada aldeia, cidade e corte no cristianismo. Mas apesar de todo o seu domínio sobre as pessoas, havia algo errado com esse sistema político-religioso. A Europa estava cheia de gente provavelmente educada, de sacerdotes e monges indolentes e amantes de prazeres, que se interessavam mais nos benefícios pessoais do sacerdócio e no poder que eles lhes conferia do que no mesmo bem-estar espiritual daqueles a quem deveriam servir. Os bispos e abades rivalizavam com os reis na suntuosidade de suas residências. Os bispados, isto é, a região em que o bispo controlava, eram vendidos ao que melhor ofertava. De fato, a vida de muitos clérigos tinha chegado a ser um escândalo para a religião. Ensinava-se ao povo que se eles se confessassem em forma regular a um sacerdote, pagassem seus dízimos e ofertas, assistissem uma missa, participassem em uma peregrinação a um santuário de um santo celebrado, ou realizassem algum ato de mortificação corporal, sua salvação estaria assegurada. Já no século XVI, a igreja havia se desviado da simplicidade, da humildade e do poder espiritual de suas raízes. Então, como foi que tudo mudou? Os primeiros cristãos partilharam as boas novas da vida, da morte, da ressurreição e ascensão de Jesus Cristo de Nazaré a todo o Império Romano. Eles enfatizaram que a salvação só se encontrava em Cristo e que era uma dádiva recebida pela graça de Deus por fé. Aqueles que lhe obedeciam eram uma parte de sua igreja. Mas logo essa igreja chegaria a ser um forte sobre-ataque. No princípio, a agressão veio da parte externa. Os imperadores romanos como Nero, Trajano e Diocleciano assassinaram milhares de cristãos por sua fé. Aqui no Coliseu, por exemplo, os cristãos foram lançados nas feras para serem despedaçados enquanto a multidão aplaudia freneticamente. Mas a ameaça maior veio de dentro. No livro dos Atos, encontramos o apóstolo Paulo advertindo aos bispos e anciãos que dentre eles sairiam homens que falsificariam a verdade para conseguir adeptos. Na segunda carta aos Tessalonicenses, ele também alertou a igreja da futura rebelião interna que revelaria o que ele chamou o homem do pecado, que se oporia e se exaltaria sobre tudo o que se chama Deus ou se adora. Thank you.
As advertências de Paulo baseiam-se numa profecia do Velho Testamento. Séculos antes, o profeta Daniel, no 7º capítulo de seu livro, descreveu a ascensão de 4 impérios mundiais, simbolizados por 4 bestas que saíram do mar. Um leão, um urso, um leopardo de 4 cabeças e uma quarta besta horrível com 10 chifres. Ele contou como o quarto império seria o mais forte de todos, mas que seria dividido em 10 reinos menores. E desses 10 reinos menores, representados pelos 10 chifres na cabeça da quarta besta, sairia outro chifre ou reino, que seria mais imponente que os outros. Este faria guerra contra o povo de Deus, levantaria blasfêmias contra o Altíssimo, e até pensaria em mudar os tempos predeterminados e a lei de Deus. O comentário sistemático mais antigo sobre o livro de Daniel foi escrito por Hipólito, um brilhante erudito do terceiro século. Ele foi um dentre os que identificaram a Roma como o quarto grande império da profecia de Daniel. Hipólito predisse que a queda de Roma seria o próximo grande evento mundial, seguido pela aparição do Anticristo. Desde o segundo século, encontramos os cristãos orando pela continuidade do Império Romano, para que se adiasse a aparição do temido Anticristo. Cumprindo a predição, esse poder surgiu dentro do Império Romano, dentre os bispos que haviam sido nomeados líderes da Igreja em diferentes regiões. O bispo de Roma gradualmente assumiu o papel principal. O pastor de Roma, a rainha das cidades, chegou a ser o rei dos bispos. Quase ao mesmo tempo, o número de crenças e práticas que os apóstolos nunca haviam conhecido infiltraram-se na igreja. Introduziu-se a veneração aos anjos, aos santos e a adoração às imagens e relíquias. A observância do domingo, pouco a pouco, substituiu a do 7º dia, o sábado. A doutrina do purgatório foi estabelecida e as orações eram dirigidas a Maria e aos santos. A igreja ensinava que o pão e o vinho da Santa Ceia eram o corpo e o sangue real de Cristo, fazendo da missa um sacrifício. A confissão dos pecados ao sacerdote tomou o lugar da oração simples e direta do crente a Deus para obter perdão. E a igreja somente outorgava perdão àqueles que tentavam expiar os seus pecados através de penitências. Por doações e serviços prestados à igreja, ou como recompensa por boas dádivas, o Papa e seus bispos proviam o que eles chamavam indulgências. Essas podiam reduzir até eliminar o sofrimento dos pecadores no fogo do purgatório. Negando a grande verdade bíblica de salvação pela fé, a igreja distribuiu os méritos de Cristo, da Virgem Maria e dos santos, oferecendo garantias escritas que eximiam das dores do purgatório. Também se podia comprar de um bispo a absolvição de anos de castigo no purgatório, quando se reparava uma igreja, se construía uma ponte, ou cercava um bosque, tanto como recitando certo número de preces, ou fazendo peregrinações para ver as relíquias dos santos. Pouco depois da eleição do Papa Leão X, Michelangelo apresentou-lhe com um desenho determinado da Basílica de São Pedro em Roma. E a venda de indulgências chegou a ser um meio atrativo para cobrir as enormes despesas desse empreendimento. Na Alemanha, o Papa encomendou as vendas ao persuasivo monge dominicano João Tetzel. A chegada de Tetzel à fronteira de Saxônia perto de Württemberg em 1517, desencadearia os eventos que sacudiriam os mesmos fundamentos da Igreja de Roma.
Certamente que a igreja no século XVI havia se afastado da verdadeira fé e necessitava desesperadamente uma reforma. Mas isso requeria alguém que tivesse a coragem de enfrentar a organização eclesiástica mais poderosa que o mundo jamais conheceu. Martinho Lutero era exatamente esse homem. Foi na véspera do Dia dos Santos, no dia 31 de outubro de 1517, que Martinho Lutero decidiu cravar as suas 99 teses na porta da igreja de Wittenberg. A sua decisão não poderia ter sido melhor, porque no dia seguinte os peregrinos se congregariam na igreja para ver a extensa coleção de relíquias sagradas que pertenciam a Frederico o Sábio, reitor de Saxônia. Em exposição, havia um fragmento de madeira, supostamente da Arca de Noé, um pouco de fuligem do ardente forno de Babilônia, um pedaço de madeira da manjedoura de Jesus, alguns pães da última ceia, um galinho da sarça ardente de Moisés e mais 19 mil ossos santos. Mas o mais importante era que ver esses artefatos resultava em indulgências para a redução do purgatório até 1.902.202 anos e 270 dias. Apesar de que Lutero talvez só intentava usar as suas teses para debates acadêmicos, ele não pensou na facilidade do prelo de Gutenberg. No espaço de duas semanas, as suas teses contra as indulgências, a proclamação do poder papal, foram lidas por toda a Alemanha. Em poucos meses, todos os cristãos conheciam seus escritos. Para Lutero, só a ideia das indulgências era repugnante, pois sendo ainda um monge inexperiente, ele havia chegado a um esgotamento mental e físico pelo seu ardente esforço para alcançar o perdão dos seus pecados. Se alguma vez um monge pudesse chegar ao céu pela vida monástica, seria eu. Mas ao ler o Novo Testamento, ele descobriu algo surpreendente. Foi descobrir que o perdão dos pecados é uma dádiva de Deus, e não algo que se compra ou se ganha. O reconhecimento dessa exultante verdade da salvação pela fé chegou a ser a pedra angular da reforma e fez com que Lutero reconhecesse que o clero nunca poderia ser o mediador entre Deus e seu povo, como a igreja ensinava e praticava. De onde emanaram essas convicções? Não foi por decreto dos papas ou concílios, senão pelo estudo da sola escritura, da escritura somente. No entanto, a autoridade papal deu pouco mérito às crenças desse diabo vestido de monge. Ele foi excomungado em junho de 1520 e os seus escritos foram condenados ao fogo. Foi nesse tempo que Lutero concentrou os seus estudos das escrituras nas profecias de Jesus, Daniel, Paulo e João. Com respeito à ascensão do anticristo, os capítulos 7 e 8 de Daniel e a descrição de Paulo sobre o homem do pecado em 2 Tessalonicenses 2 receberam atenção especial. Logo em 1521, Lutero produziu sua primeira obra escrita relacionada com a profecia. Os fundamentos da reforma tinham que estar firmemente ancorados na verdade profética. Ao identificar o Papa como anticristo em 1521, Lutero uniu a sua voz à de muitos ilustres eruditos da Bíblia que existiram antes dele. Homens como o pregador John Millets, que 150 anos antes havia cravado um cartaz à porta da antiga Catedral de São Pedro em Roma,
declarando que o anticristo já havia tomado seu lugar na igreja. Poucas coisas neste mundo são mais poderosas que a verdade profética em tempo de cumprir-se. Sendo fortalecido pelas profecias de Daniel, Lutero estava agora preparado para a sua hora mais brilhante. Ao fim de março de 1521, ele recebeu uma citação do novo imperador do Sacro Império Romano, Carlos V, para comparecer diante dele na dieta ou parlamento que se convocaria na cidade alemã de Worms. Sentado com os três de seus amigos sobre a palha de uma carruagem emprestada, ele entrou na cidade onde a multidão deu-lhe as boas-vindas. Me pergunto como o tivessem tratado hoje. A audiência tomaria lugar num local perto da grande catedral. O que uma vez foi um majestoso edifício já não existe. Mais de 400 anos atrás era uma estrutura magnífica para essa assembleia. Hoje só existe um jardim. Mas o lugar foi marcado por esta placa. Nunca antes, em nenhuma época, um humilde monge havia comparecido em frente de tantos reis, príncipes, nobres, deputados, embaixadores, barões, senhores do reino, bispos e prelados da igreja. Lutero não tinha nada mais que a sua fé em Cristo e as Escrituras. Quando lhe pediram que desdissesse dos seus escritos, ele pronunciou as palavras que sacudiram o mundo. A menos que as Escrituras e o meu raciocínio me convençam, eu não aceito a autoridade dos papas e dos concílios, porque eles se contradizem. A palavra de Deus cativou a minha consciência. Eu não posso, nem quero retratar-me em nada, porque ir em contra da consciência não é correto, nem prudente. Mantenha a minha palavra. Não posso mudar. Ajuda-me, Deus. Amém. Um só monge, contra a antiga e quase universal opinião da humanidade, mas essa consciência, cativada pela palavra de Deus, jaz no coração da reforma da igreja. Impressionante como esse homem foi usado por Deus durante o período em que ele viveu, né? E foi tendo a mente aberta às verdades da Bíblia Sagrada. A nossa lição, o nosso guia de estudo, menciona um outro herói desse período. O nome dele, William Tyndale. Ele queria dar ao seu povo a Bíblia em sua língua. Muitas Bíblias foram impressas e distribuídas, mas nessa época a leitura da Bíblia era proibida. E muitas dessas Bíblias foram queimadas em praça pública. A igreja cristã medieval, o catolicismo romano, eles impediam a leitura da Bíblia Sagrada. E mesmo mais tarde foi acusado de heresia, o caso de Tyndale, e foi condenado à fogueira. Não era fácil ser cristão, não. Era muito difícil. A lição, inclusive, menciona a respeito da Bíblia traduzida por William Tyndale. Diz assim: uma estimativa sugere que o Antigo Testamento da Bíblia King James, de 1611, seja 76% da tradução de Tyndale, e o Novo Testamento seja 83%. Em 2011, a versão King James da Bíblia comemorou seu 400º aniversário, ultrapassando a marca de 1 bilhão de Bíblias impressas. O sacrifício de William Tyndale valeu a pena. Olha, os adventistas do sétimo dia também creem somente na Escritura, somente na fé, somente na graça. Agora, nós acreditamos na Bíblia do começo ao fim, do Gênesis ao Apocalipse,
Para nós está valendo o Velho Testamento e o Novo Testamento. Claro que muitas coisas vieram se cumprindo ao longo do tempo, mas acreditamos no que diz a Bíblia. Toda a Escritura é inspirada por Deus e útil para o ensino, como diz o apóstolo Paulo, para corrigir, para redarguir, para instruir na justiça, né? Muito importante a palavra de Deus. É por isso que em Efésios capítulo 2, 8 a 10, fala a respeito da salvação. Veja o que diz aí. Porque pela graça sois salvos por meio da fé. E isso não vem de vós, é dom de Deus. Não vem das obras para que ninguém se glorie. Porque somos feitura sua, criados em Cristo Jesus para as boas obras, as quais Deus preparou para que andássemos nela. O que a gente tira desse verso da Bíblia? Somos salvos por meio da fé. Fé em quem? Fé em Jesus Cristo. E mesmo a fé, a gente tem que pedir, porque a fé é um dom de Deus. A gente ora, Senhor, me dá mais fé. Lembra de uma pessoa que uma vez Jesus foi curá-lo e falou assim, tudo é possível se você crer, você tem fé? Ele falou, tenho. Depois ele pensou um pouco e falou, Senhor, eu não tenho não, me ajude na minha fé. E Jesus operou o milagre porque ajudou na fé dele. Então, se você tem falta de fé, peça a Deus, né? Aí diz, não vem de obras para que ninguém se glorie. Fala assim, olha, eu fiz isso, eu fiz aquilo, eu paguei essa promessa, eu subi essa escada de joelhos, né? Ah, meu filho deixou o cabelo crescer e não cortou mais, né? Tem gente que fica lá num mosteiro, jogado no chão, né? Jejuns, penitências. Agora, quando você é salvo pela graça, vem o verso 10. Diz, porque somos feitura sua, criada em Cristo Jesus para as boas obras. Então, quando Jesus cria você, uma nova pessoa, um novo nascimento, como ele diz, então você passa a fazer boas obras. Você não fica como era antes, né? Você é transformado, inicia o período da santificação na vida da pessoa. Ele é justificado por Deus pela graça. E agora ele começa o período de santificação com a ajuda do Espírito Santo. Ellen White, no livro Desejado de Todas as Nações, diz assim, Cristo foi tratado como nós merecíamos para que pudéssemos receber o tratamento a que ele tinha direito. Foi condenado pelos nossos pecados, nos quais não tinha participação, para que fôssemos justificados por sua justiça, na qual não tínhamos parte. Sofreu a morte que era nossa, para que recebêssemos a vida que era dele. Na verdade, todo mundo peca. Todo mundo pecou. E precisa da graça. É isso que Paulo diz. Ele diz assim em Romanos 3, 23 e 24. Porque todos pecaram e destituídos estão da glória de Deus, sendo justificados gratuitamente pela sua graça, pela redenção que há em Cristo Jesus. Cristo veio, morreu na cruz do Calvário, e por sua redenção nós somos remidos, somos justificados gratuitamente. Na nossa linha do tempo, se a gente vai ao capítulo 9 do livro Grande Conflito, a gente pode colocar aí também o período da vida de Zuínglio. Ele viveu do ano de 1484 ao ano 1531 d.C., e o capítulo 9 fala de Zwinglio, o reformador suíço. É plano de Deus empregar humildes instrumentos para atingir grandes resultados. Não será então dada a glória aos homens, mas àquele que por meio deles opera para o querer e o efetuar de sua própria aprovação. Depois nós temos o capítulo 10 e 11. É o período aí do século XVI, né? É o período da reforma, onde várias pessoas tiveram participação. Eu destaquei um trechinho do Grande Conflito, na página 210, diz assim, faremos mais com nossas orações do que todos os nossos inimigos com seu orgulho. Do local secreto da oração veio o poder que abalou o mundo na grande reforma. Esses capítulos 10 e 11 tratam do progresso da reforma na Alemanha, né? E o protesto dos príncipes, ou seja, os protestantes, né? Houve um protesto ali contra o que estava acontecendo na igreja cristã medieval ou na igreja romana daquele período, né? E grande poder que abalou o mundo, diz o livro Grande Conflito, veio da oração.
Então que o Senhor nos ajude a mantermos um momento de oração diário, principalmente de manhã, você acordar, dedicar ali uns momentos de oração, talvez levantar um pouquinho mais cedo, né? Para orar a Deus, conversar com Ele, ter a sua hora tranquila. Um dos conselhos da Bíblia é orar sem cessar. Então você começa de manhã, mas vai orando ao longo do dia, né? Há tanta coisa para agradecer e há tanta coisa para pedir, não é verdade? Nós vivemos um grande conflito, precisamos da proteção de Deus. E faça da palavra de Deus, da Bíblia Sagrada, a sua companheira, né? Estude um verso de manhã, estude um capítulo. Use a arma da oração sempre. Mantenha firme a sua fé em Jesus Cristo. A Bíblia diz que o diabo anda bramando como um leão, procurando a quem possa tragar. E temos que ser guerreiros de oração nesses últimos dias. Portanto, orar sem cessar. Vamos orar? Oremos. Querido Pai Celestial, louvamos o Teu nome porque o Senhor é bom e Sua misericórdia dura para sempre. Querido Jesus, Te agradecemos por ter vindo a este mundo morrer por nós e queremos dizer que aceitamos o Seu sacrifício na cruz. Divino Espírito Santo, Te pedimos que nos transforme a cada dia e nos santifique a cada dia, a cada momento, rumo àquele dia glorioso que estaremos para sempre com o Senhor. Esse é o nosso desejo, esse é o nosso pedido, e o fazemos em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Bom, chegamos ao final de mais um estudo da nossa lição da Escola Sabatina, desse tema do grande conflito. Hoje tratamos aí da vida de Lutero e mais alguns reformadores de forma rápida, né? Mas eu acho que você devia pegar o livro e ler, hein? Leia os capítulos destacados para essa semana. Muito importante a leitura do Grande Conflito. Bom, se você tem alguma dúvida, ficou alguma dúvida, ou quer fazer um comentário, alguma pergunta, por favor, coloque aqui nos comentários. Eu vou ficar muito feliz em responder. E se você gostou, não se esqueça de curtir, né, e compartilhar com outras pessoas. Ah, eu quero que o número de estudantes aumente. E assista também aos outros vídeos do canal Chegou a Hora, especialmente essa série que estamos fazendo sobre Daniel. Começamos lá, uma visão geral, depois o capítulo 1, 2, 3, 4, 5. Estamos progredindo. Você vai ficar encantado com a história de Daniel e com as profecias de Daniel, que são tão importantes para compreendermos o tempo em que estamos vivendo. E lembre-se, eu digo sempre, chegou a hora da volta de Jesus. Maranata, que Deus abençoe vocês, até o nosso próximo encontro.